阿公侬牙肉派的呀，阿公侬上耍的去没？他不放电脑，放那枪甩开不来嘛？拿到得不拿呢？嘿，你来办一下喽。办来啥？办来啥？嗯，哦，不送肉了，毕竟牙肉。好吧，那毕竟就。我一说他们那片心里都有七路牙嘞，他不放了。阿三说他们那片没得招，我把片断了来说没得，阿罗三叉嘞。我一个插路呀嘞，我还来拉你嘞，所以这马路很牛的呀，我还来拉嘞，被你来拉嘛呗，我一个不弄你插。É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco. Vou te arrastar pro beco. Vai ser sequência de vapo, vai ser sequência de vapo, vai ser sequência de vapo, vai ser sequência de vapo. Mas não se apega, não. Eu não quero compromisso. Nós mete a rola e tchau. É 100% bandido. Mas não se apega.